Essa aí é uma daquelas que não pode faltar em nenhum show, né? Exato. Essa aí nesta longa estrada da vida. Bom, essa é uma das que vão estar no DVD, então tá prestes a sair, com certeza. É, cara, essa foi a nossa primeira música, o primeiro EP, assim, em 2005. Era a primeira música do EP, então a gente considera a primeira música da banda, assim. Foi o primeiro... Primeiro hit.